Oi, meus amores, bem-vindos a mais um vídeo aqui para o canal. O vídeo de hoje será um vídeo diferente. Vou fazer aqui um desafio. Gente, a gente sabe o quanto é difícil fazer sem agachamento e sem descanso, mas me desafiaram a fazer aí sem agachamentos com salto. Então, realmente, pessoal, eu não sei se eu vou conseguir. É um desafio, o nome já diz tudo, né? Vou tentar fazer. Se você quer saber se eu vou conseguir cumprir o desafio, assiste o vídeo até o final. Antes de irmos para o vídeo, se você é novo ou nova por aqui e gosta desse tipo de vídeo, se inscreve no canal, ativa as notificações para não perder os próximos vídeos. Clica no gostei para estar me ajudando a continuar trazendo esse tipo de conteúdo, tá bom? Compartilha muito esse vídeo. Deixa aqui um comentário se você já tentou fazer esse tipo de desafio em casa e se conseguiu ou se não conseguiu, tá bom? Me segue lá no Instagram, é @janerodriguespro. Lá eu posto mais coisas sobre o meu dia a dia. Bom, pessoal, aqui eu já estava me preparando fisicamente e psicologicamente, né, isso? Porque a gente sabe o quanto é difícil. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102. Então é isso, pessoal. Desafio aí cumprido. No final eu já não estava aguentando agachar muito, porque a gente tem limite, o nosso corpo tem limite, tá bom? Então eu realizei o desafio aí de acordo com o limite do meu corpo. Não dava para agachar muito já nas últimas repetições, porque minha bunda já estava doendo, minhas pernas já estavam queimando e eu já estava quase sem ar, ofegante, faltando fôlego. Mas desafio aí cumprido. Bom, meus amores, desafio aí cumprido. Confesso para vocês que foi bem difícil. Não recomendo ninguém fazer esse tipo de desafio. Não repitam isso em casa, tá bom?
porque fazer sem agachamentos, sem descanso normal, já é bastante complicado, bem difícil de fazer. Imagina com saltinhos, né? Então, eu consegui fazer. Achei que não iria, porque eu acho um desafio super insano, né? Mas o segredo, pessoal, tá aqui, ó, na nossa mente. O nosso corpo consegue fazer tudo que a gente quiser, mas quem controla é a nossa mente, tá bom? Então, se você gosta desse tipo de vídeo, já se inscreve. Vou pedir novamente. Clica no gostei, por favor. Não vai te custar nada e vai estar me ajudando muito. Compartilha muito esse vídeo para atingir aí o máximo de pessoas para verem que eu cumpri o desafio, tá bom? Comenta aqui embaixo se você já tentou fazer em casa, se conseguiu ou não. O que importa é tentar, né não? Bom, meus amores, eu espero vocês na sexta-feira aqui no canal, ao meio-dia. Tchau!